salve, galera. Galera, ó, agora a motorizada tá aí, ó. Tá no jeito. Já tá funcional de novo. Galera, se o clima ajudar, se não chover, eu vou até gravar um rolezinho, beleza? Mas ó, a motorizada já tá aí, ó, funcional. Tá no jeito. Aí, se não der pra gravar hoje, durante a semana eu gravo um vídeo. E é isso. E solto aí no canal. E é isso, galera. Você gosta de vídeo de motorizada? Já se inscreve aí. E aguarde que vai sair vídeo novo de motorizada. Se você quiser ver alguns rolês que eu gravei, tem aí na playlist de rolê de motorizada. E é isso. Tamo junto.